E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Ouço um bebê chorando. Hoje o bebezinho deu orgulho pra gente que ele dormiu no quartinho dele, ó. Mas ele já tem dormido já faz algum tempo. É, mas hoje ele dormiu nessa cama grande, não dormiu no bercinho. É, que eu dormi com ele no caso, né? No caso, a Azul me abandonou essa noite. Você tava roncando muito. E eu roncando? É. É verdade. E você, bebê? Você tava roncando muito aqui com a mamãe? Coisa linda. Hein, bucheção? Bucheção! O que você está aprontando aí? Organizando as roupas que não servem mais, as roupas que eram do Gael e agora vão começar a servir no Nick. Ixi, é muita roupa, hein? Ele tá perdendo, tipo, roupa assim toda semana, que tá crescendo absurdamente. Você já contou que ele tá usando roupa de 6 meses? 6 meses, ó. Eu vou botar essa blusa aqui nele, ó. 6 meses. É, cara, você tá gigante, olha lá, cobrindo o carrinho todo. Detalhe, já, cara. Ele ainda tem 1 mês, ele vai fazer 2 meses dia 29, só. Cabelo tudo pra cima, acabamos de acordar. Tem uma pessoa na casa que não acordou, que vai ser a pessoa presenteada desse vídeo, como vocês viram aí no título. Ai, mas como assim, Cristian Figueiredo, um animal de estimação, uma baita responsa, hein? Acho que o Gael tá preparado pra essa responsabilidade. Não. Tenho que confessar que foi uma ideia particularmente minha. É, eu queria contar primeiro de um episódio aqui desse canal. Não sei se vocês lembram quando o Vitão, meu gato, ele entrou na minha vida. Que é o Vitor, viu? É meu primeiro pet depois de quase 10 anos sem ter um petzinho. Eu tinha um gato que infelizmente ele faleceu há muito tempo atrás. E o Vitor, ele veio num momento de dificuldade na minha família, de muita tristeza. Ele veio pra alegrar. Então agora faz parte dessa família, né? Como uma homenagem ao meu primo que faleceu esses dias. Então, seja lá onde ele estiver, agora a gente tem uma energia muito positiva aqui em casa, que é a do novo Vitor. Vocês viram aí na explicação um momento muito intenso, muito triste, mas muito feliz, né? Tava morando sozinho, tinha acabado de perder meu primo. E o Vitão era minha companhia. Ele ficava comigo o dia todo. Eu não namorava Azul, né? Eu não tinha nem conhecido Azul ainda. Enfim, eu tive essa ideia esses dias de presentear o Gael com o Vitão. Eu acho que vai ser uma responsabilidade pra ele, assim, muito incrível. Quando eu ganhei meu primeiro animal de estimação, o lance do cuidado, zelar, do saber que tem que tirar areinha, do saber que tem que colocar comidinha pra ele comer, aguinha, tem que levar no veterinário sem responsabilidades com outro ser, né? Pra depois ele ter as responsabilidades na vida dele. Acho que isso é crucial. Eu sei que é um pouquinho cedo, né? A Azul falou que ele não tá preparado, o Gael tem só 2 anos e meio. Só que como o Vitão, ele já tá aqui em casa, né? A gente não tá pegando um novo animal de estimação. Eu queria trazer essa responsabilidade do Gael com o gato que a gente já tem, que é o meu gato, que vai ser dele agora. Eu vou dar o Vitão pro meu filho. Ele vai pirar de ganhar um animal. E aquilo, é um animal que a gente já cuida, que a gente já tem a nossa rotina com ele. E depois, futuramente, se mostrar um irmão muito zeloso, né, meu amor? A gente dá outro animal pra ele. Preciso mostrar uma coisa, uma pausa. Pausa. Olha, pausa dramática. A blusa de 6 meses que eu falei. E esse bebê, ele já quer falar, quer ver, ó. E agora você não pode roubar a atenção de mim. Papai. Olha pra mim. Tô olhando pra câmera. Então, olha pra agora desconcentrou total. Ele tava assim, ó. Eu falava, você é lindo. Ele, é. Aí eu, é lindo. Ele, é. Eu tava ouvindo que você vai dar o Vitão pro Gael, que presente de grego, né? Por quê? Agora você já dá um gato daquele mal acostumado com a vida noturna, né? Presente de grego, nada. Nosso filho vai adquirir responsabilidades com o Vitão. Mas eu acho que o Gael, ele vai gostar porque ele adora animais, mas eu acho que ele ainda não tem idade pra ter muita responsabilidade com animais, né? É o que você tinha falado. Mas é o que eu tava falando ali, como não vai mexer na rotina, né? Não vai ser um animal novo dentro da rotina dos animais que a gente já tem. Deixa eu preparar essa surpresa, lavar meu rosto, que a gente acabou de acordar. Vou ficar um pouquinho mais apresentável pra vocês, né? E a gente volta em um piscar de olhos. Prontinhos. Quer dizer, só eu que dei um tapa aqui no visual, Azul continua com pijaminha. É, porque não deu tempo de eu fazer nada, no caso. Nem de fazer xixi. É, que o Gael já acordou. A Lu falou que ele tá saindo do quarto já já. Eu já armei tudo aqui, o posicionamento. GoPro pra pegar uma mais aberta. A caixa aqui que ele vai ganhar um Balenciaga. Não, mentira. É só a caixa da minha bota da Balenciaga. Aí eu vou colocar o Vitão aqui dentro. Agora o grande lance é... Vitão ficar o menos tempo possível dentro da caixa. Então quando o Gael passar pela porta, eu só coloco a tampa em cima do Vitão e já abro. O Gael tá aqui, ó. Dormindo aqui, ó. Mas já acordou. E tá louco pra sair do quarto. Minha sogra tá segurando ele no quarto, falando assim. Ó, ele tá louco pra sair. Posso soltar ou não posso? Ai, balão, boa. Pera aí, esse quadro faz todo sentido. O Vitão trouxe isso aqui. Pera aí, vovó. E ó, esse quadro, ó, como o Vitão tá em cena e o Gael tá em cena bem pequeno, a gente explica pro Gael que ele vai ganhar... O irmãozinho que tá aqui no quadro, ó, peraí. Ai, gostei disso aqui, hein? Pronto. Agora eu vou pegar o gato, né? Bucheção! Meu
gente tá fugindo. Pera aí, deixa eu pegar o presente aqui, que o presente fugiu. Pera aí. Oi, filho. Um segundo. Pera aí. Colocando o presente no local dele. Com o rabo pra fora. Vai lá. Pode vir, filho. Fica segurando, mamãe. Vem, filho. Pode vir. Tem presente pra você ali, ó. Ai, tia, levanta aqui a tampa da caixa, ó. É um presente pra você. Quem que é? Olivia. Não, não, Olivia. Quem que é esse? É o Vi? Vi? Vitor. Quem que é ele? É o Vitão. Ele é seu, filho. É seu. É seu agora. Olha lá, na foto, Gael e o Vitor. Papai vai te explicar uma coisa, ó. O Vitor tá com o papai antes do Gael vir pro planeta. Aí, ó, agora ele é todo seu. Vai fazer carinho nele. Vitor. Ele é todo seu. É pesado. O papai pega. Senta lá, então, papai coloca no seu colo. Ele é pesado, né? Aqui, ó. Pega no colo, assim. Carinho. Segura ele. Que tá olhando tudo? É o irmão do Gael. Ui, uma bexiga. Gostou? Você quer dar outro nome pra ele? Não. Qual que é o nome dele? Tuê. Papai deu Vitão em homenagem ao primo dele. Você quer dar outro nome? Ele pode ter dois nomes. Vitão, fala outro nome que você quer. Homem-Aranha. Isso. Tá com fito. Oi? O papai tá com fito. É, o papai tá com o Vitor na mão. E a mamãe tá com quem ali na mão? O Nenê. Você. Você. É, e agora o Vitor é seu e o nome dele é Homem-Aranha. Cuidado, filho, cuidado. Ele tá fugindo de você, filho, porque ele tem medo do balão. Acho que o Vitor não queria ser nosso. E agora acho que você... Eu entendi o que você falou de presente de grego, olha lá. É presente de grego, no caso, o... Pro Vitão. Pro Vitão. O Vitão odiou essa troca de dono. Um dono era mó tranquilo, no caso eu, né? O outro tá correndo atrás dele até agora. Jogando balão. Fica. Faz carinho nele. Você tá assustando ele. Você tá assustando ele, correndo atrás. Carinho. Chama ele, fala assim, vem Homem-Aranha. Vem Homem-Aranha. O neném ali. Oi, neném. Oi, neném. É o irmão? Ele percebeu o neném só agora. Foi muita emoção, o Vitão. Ah, bom dia, irmão. Ai, beijo em todo mundo. E na mamãe agora? Ai, no papai, no papai. Ai, que meu Deus do céu. Ele gostou do presente, viu? Só o presente, eu acho que não gostou dele. Vai jogar nele, mamãe. Oi? Vai jogar nele, mamãe. Vai jogar bola nele, não. Aí ele vai querer ir embora. Não pode jogar bola nele, meu anjo. Vai ficar triste, que nem a Cristal. Porque com animal é só carinho. E aí a gente faz carinho assim, ó. Isso. Pronto, viu como é melhor fazer carinho? Então, queria ter um papo sério com você, viu? Você me perdoa, tá? Espero que você não se sinta muito triste com essa troca de donos. Eu estarei sempre aqui, viu? Só que agora seu dono tá implorando por você aqui embaixo. A Felícia? Ixi, segura, segura forte. Pronto, viu? Conseguiu. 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 Gostou do presente? Gostou do presente. Isso aqui, eu acho que o nome dele não é Homem-Aranha, não. Nem Vitor. É o quê? Não é nem Homem-Aranha, nem Vitor. Ele tá chamando de Olivia. Tá chamando de Olivia? O que vocês estão fazendo aí? A Olivia fugiu. Fugiu? Não, tá ali, ó. O papai pega. Vamos deixar ele passar, pronto. Ele é o Vitão, a Olivia ou o Homem-Aranha? Homem-Aranha. Homem-Aranha, é Homem-Aranha sim, mamãe. Fica meu beijo no coração de vocês enquanto o Gael curte aí, ó. Ah, é, filho? Tá suja? Entendi. É isso, um bom restinho de final de semana pra vocês.
Um beijo no coração de todos. Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativem o sininho, porque é vídeo novo o quê, senhorita? Todo santo dia. Todo santo dia, vídeo novinho e fresquinho aqui pra vocês. Eu dei uma sumidinha esses dias, porque vocês sabem que eu tirei o siso. E tava mais offline aí esses últimos dias, mas voltamos com tudo. Fala pra mamãe. Falou, tchau e... Falou, tchau e... Fui. Uou! Uou. Oh. Ele só errou que ele fez na tela. É aqui, ó. É aqui, ó. Que faz, ó. Assim, ó, que nem o papai. Uou! Vai lá. Quer fazer também? Eita! Olha, conseguiu, conseguiu. Ai, meu Deus, ele comeu a comida inteira. Fui, gente. É isso. Acho que ele tá feliz com o novo presente dele que sumiu, né, filho? Cadê o Vitão? Vitão!